Fala galera, Kamikaze na área, Bodinha também. Bom dia, sabadaço. Partiu Jim. Jim Academia. Claridade tá daquele jeito, mas a viseira salva. A viseira salva. É 50 aqui, tá? Só pra lembrar. Se você pode passar correndo, eu também posso. Sempre que passa correndo é tu, Kamikaze. Tô zoando. Olhei pelo retrovisor, já vi o tan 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 tan. Alarme. Sai da frente. Eita, olha, olha. Para na ciclovia, porra, então. É, ó, é, diz que olha o outro, o jumento da porra. Era pra ter passado antes, o cara ainda vinha entrando. Mano, sério mesmo, eu tô num pé e no outro pra sair desse canto, isso. Eu sei que gente burra tem em todo canto, mas aqui é de real. Aqui é pra quebrar tudo. Cavi desse jeito. Mas se bem que o carinha da frente tava certo. Parece que o outro já tava ligando o pisca, né? É, tem razão. Essa faixa de caminhada aqui. Mano, sei não, bicho. Era... Aqui já é muito largo, né? Aí os carros, em vez de parar aqui pra não sofrer multa, parar aqui. Aí pronto, é interdito tudo. Nem passa aqui, nem passa aqui, nem passa aqui. É um negócio meio sem noção. Ai, obrigado, meu Deus, por não ter dado nada em cabeça, nem em pescoço. E vamos embora, vida que segue. É, gente, eu acho que a turma vai sair lá de Santa Cruz às 3 horas, já Tangará, eu acho. Chega aqui umas 4h30, 5 horas. E eu não sei, não faço ideia se eu vou mesmo ou não. Não faço ideia. Já tá tudo resolvido com a moto, tudo de boa. Mas o danado ainda da... O negocinho lá da dívida ativa não sai não. É um saco. Demora, viu, pra constar no sistema. Agora é muito foda mesmo. Pra prender o cara, pra aplicar a multa, pra tudo, demora nada, tem que ser de imediato. Tem que ser agora. Mas pra você sair de uma situação, você tem que estar esperando.
esperando anos e anos e anos. A presepada muito doida, viu? País aí, chibanca. Pensa num país. Aí pronto, eu fico preso porque não posso sair, entendeu? Embora que já tenha feito pagamento, como algumas pessoas já me falaram, não, mas tem nada a ver não, se já fez o pagamento pode ir, não é assim não, gente. Mesmo com pagamento, com comprovante em mãos que foi pago, você fica sem a moto. Vai! Ou então pinta logo doido de vez. Vai, quando o federal mandar parar, você arregaça, chama no punho. E espera que aquela porra daquele carrinho reacompanhe. E fica queimado pelo resto da vida, porque fugiu, já era. O Gil ferrou, se ficar ferrou também, então não sei o que é que faz, né? Botar um adesivo na placa e pintar o 7. É por isso, pô, que tem muita gente que faz merda, sabe? É por isso, tem muita gente aí. Eu sei que não justifica e tal. Mas, mano, o cara tenta fazer as coisas direitinho, não consegue não, pô. Tenta fazer as coisas direitinho, tudo de boa, não consegue não, tem jeito não. É um país que induz você a fazer besteira. Entendeu? Induz. Vai lá, pagou a moto. Pagou a moto, puf, pronto. Tá pago. Tá lá com comprovante. Aqui é o comprovante, pagamento. E não pode andar porque não constou no sistema. Amigo, comprovando, tá lá de pagamento. Ah, mas é dívida ativa e não pode. Tem que sair do sistema no dia que a gente quiser que saia. Aí pega um bicho meio louco das ideias. Aí tá bom, um bocado de tabaca. Era aí que eu sei como é que eu faço. Levanta a placa, bota adesivos, passa nos vermelhos tudinho e radar, ainda estira o dedo na hora da foto. Que é pra tirar onda. Porque não adianta não, porra. A gente leva cacete de cá, leva cacete de lá. E isso revolta, sabe? Todo mundo tenta fazer, quer dizer, a maioria tenta fazer as coisas certas. Mas aí o próprio sistema fica burlando o cara, pô. Fica fazendo o cara, induzindo o cara a fazer besteira. Você não pagou as guias, não tá tudo paga. Tá, tem um comprovante? Tem, mas no sistema não tem. Oxe, mano. Pelo amor de Deus, mano. Aí o cara vai e diz, então tá bom. Não vou pagar mais essas merda não. Vou atrasar tudo, deixar se fuder mesmo. Essa porra. Já tá difícil a situação, o cabana fica andando, tirando uma onda com a gente. Aí o bandido chega, mete o doido. Chega ele mais dois amigos, mais três. Bota a arma no juízo do cara, leva a moto. Aí vai pros eventos de moto da vida. Quebra o motor, faz aqueles vídeos, né? Cortando giro até explodir tudo. E fica por isso mesmo, a polícia não vai atrás, ninguém pega. Então não tem dívida ativa pra esse povo não, né? Não tem dívida ativa, não tem nada, não tem nenhum tipo de problema com esse povo aí não. Ninguém nunca sabe quem foi que pegou a moto do cara e tocou fogo. Ninguém nunca sabe quem assaltou. Ninguém nunca sabe de nada. Agora vai, a gente deveu um emplacamento. Ai, deve pra ver. A desgraça. Eu sei que já aparece alguém com comentário aí. Ah, não justifica não. É porque tem que ser assim. É a lei. É, interessante é que a lei é a lei mesmo. Só serve pra alguns, pra outros não. Né? O Brasil teve chance de se... de se reerguer, de se recuperar da situação. Mas aí, infelizmente, foi tomado de assalto, né? Eu não engulo essa conversa aqui. Votaram e foi assim que funcionou, não. Isso é conversa. Foi tomado de assalto, foi colocado à força mesmo. Aí pronto, aí o que tava se recuperando voltou tudo a ser o que era.
pior dessa vez. Bolsonaro tentando recuperar e agora lascou, foi tudo. E se ele entrar agora, ele só entra para se torar. Qualquer um da direita que entrar agora no país, entra para se rear. É melhor que nem entre. Falando sério, é melhor que nem entre. Se entrar, se rea. Infelizmente, se tora. Aí pronto. Fica eu sem saber se vou. Esperando a boa vontade da do babado lá. Esperando a boa vontade do babadinho lá, sair do sistema, né? Todo emplacamento saiu, gente. Tudo de dívida, de licenciamento, tudo, mano. A moto tá, entre aspas, a moto tá licenciada, entre aspas. Agora tá na porra do IPVA da dívida ativa, então não tá licenciada, né? Ai, tá porra. Pois pronto, já a gente conversa, já a gente fala mais sobre isso aí. Eu acabo me estressando, começo a falar nessas... esses caceta aí, fico com raiva, essa porra. Doido pra ir pra Tosa. Maria Cunha, Márcio. Desse jeito fica difícil, Márcio Felipe. Galera do céu, vim pra academia e esqueci do bagulho importante. E não dá certo, velho. Cabeça de tomate. Aí é de real, viu, cabão? Paga e quer usar e cadê, mano? Cadê? Entendeu? Doinho ficou com medo. Ai, tem dívida. É, eu vou com medo por quê? Vai me derrubar, é? Ah, demais. Eu, pior que eu sou um desastre, visto com moto alta. Até pra enrolar, meu amigo, cozinha na mão. Eu acho que é trauma. Uma vez eu fui andar num caceta de uma moto dessa aqui. Me fudendo. Peguei, deu enrolada a zona na bicha, deu uma derrapada, pronto, pro chão. Derrapou a dianteira, quando eu acelerei, lá vem a traseira rodando, pronto. Arrumei. Esse pedalzinho de marcha eu vou
Eu vou mexer nesse bicho. Vou mexer porque tá foda. Eu tenho um pezão grande, pé de peba, sabe, de pato, sei lá do que cara é. Parece uma prancha. Aí quando eu vou passar, a marcha fica aqui assim, aí o pé, só falta quebrar a porra do pé pra passar o caralho da marcha. O 10 eu já regulei, ficou show. Já regulei, ficou top. Agora isso aqui, o da moto de Juninho, então, Maria, eu dei cada errada de marcha naquela bicha. Só passava mesmo a primeira, segunda, terceira, quarta e quinta, só faltava quebrar o pé. Não funcionava mais nem o pé assim, ó. Tinha que tirar a perna do canto. Levantar logo a coxa. Ah, tá roupa, rapaz. Isso é hora de andar com cachorro. Coitado, tô queimando as patas. Bichinho só queimando as patas. Sai uma hora dessa com o bichinho. É, se bem que é 8 horas da manhã. Tá tão quente não. Mas vocês acreditam que tem gente que passeia com cachorro de meio dia? Pois é, aí pobre dos cachorros, tudo queimando as patas. É, passarinho, tudo bem? Caga não, sei lá da puta. Au, juízo, que é bom, não tenho. Por ali, mas que é mais rápido, né? Não, é só a volta, a ida é mais rápido aqui. Quer apostar? Quer? Bora, bicho do cu azul, sai de meio. Pula na garupa, vai. Perto, mas não bate. Eu vou arrumar. Eu acho que eu vou procurar na internet um eliminador de rabeta. Porque minha Redman toda inteirinha, mano, toda bonitinha. Eliminadorzinho de rabeta, porra toda. Aí eu vou e... Oh, eliminador não, rabetinha original e tal. Aí eu vou e boto um eliminador de rabeta. É, fica assim, sabe? Já não fica tão jungle life a moto. Mas eu tô com vontade de botar um eliminador de rabeta. Só pra dar uma subidinha na placa, sabe? Tá nervosa? Se tiver, diga. É, tô com vontade de jogar um eliminador de rabeta só pra dar uma subidinha na placa. Pra eu poder passar no radarzinho, sabe? É, porque o cabo fazer direito não presta. Fazer errado mesmo. Eu sei que não é o melhor pensamento, claro. A gente tem que fazer o certo pelo certo. Mas, meu amigo, revolta o cabo. Eu doido pra ir pra esse evento. E a porra da dívida ativa não sai do caralho do sistema. Ah, foi pago essa porra. Tô passando, viu? Rapaz, desculpa aí, eu sei que eu tô errado. Moto de 50 cilindrados, olha o tamanho da bicha, maior que o gordo ré que tá em cima. Freio, boitungão, aí é 60. É o Jaspion, é? Ele tem um intercomunicador. Isso, comunica comigo aí, doido. Isso. Solera a motoquinha, solera. É o velho capacete escamoteável.
motociclista é um negócio invocado mesmo. Do valor. Pois é, gente. Não queria, mas estou. E vamos finalizando o vídeo por aqui. Lembrando, não façam o que eu faço, nem tome esse vídeo como, oba, vou fazer também, vou pintar o set. Não façam isso. Paguem ao governo e espere a boa vontade do governinho liberar você.